A história das crianças que plantaram um rio. A gente morava lá, onde o longe tinha os pés descalços. O tempo crescia invisível, assim como cresciam as árvores, as sementes filhavam, e os meninos e meninas eram todos irmãos de um só mundo. A nossa casa, de tão vizinha do rio, fazia a gente se sentir como num barco ancorado em suas águas. Casa-barco, barco-casa, tudo era um só. Casa de águas e gentes, 6 filhos, mãe, pai e avó. E o nosso rio ali, morando com a gente, calado, indo e vindo, correndo os seus vários silêncios de vida. Eu amava aquele rio. Ainda amo, e muito. Em algum lugar, nascente de lembranças do para sempre, o rio ainda mora em mim. Hoje, mais de 40 anos de marés e tempos nos separam. Estou muito distante agora, longe do longe onde eu nasci, cidade grande, asfaltos e muros, metrópole. Sei daquele rio o que se sabe de um inesquecível mundo, aquele rio da gente, nós, a nossa casa, a nossa gente, o nosso lugar, rua de rio de todo o mundo. Aprendi que saudade é um jeito de se fechar os olhos e andar dentro da gente. Se eu fechar os olhos agora, volto a ser criança. Mergulho no rio. Sou menino crescendo nas palavras do rio que cresceu em mim. Trapiche da nossa casa, águas grandes chegando, inverno do norte. No chão da nossa casa, o rio vinha morar. Nossa casa tinha pernas magras e altas. O rio ficava ali, respirando noite e dia, embaixo da nossa casa aérea. Barcos e barros, farinhas e fomes, vida que vinha e ia, voltava o rio sempre. Era o tempo das chuvas, tempo delas, tempo do rio morando com a gente. Meses depois, o rio voltava para o seu lugar, ali ao nosso lado, vizinho de águas. O rio se arredava um pouco, voltava para o nosso quintal, esperava. Tempo se cumpria, estio chegava, o rio emagrecia. Marés de quebra, lua mufina, rio miúdo, águas paradas, tempo de tarrafas e tarefas. Tempo, água de rio, velho tempo novo, vinha a vida, vinham as águas mais uma vez. O rio era sempre o nosso relógio de águas. Águas grandes era o tempo do nosso mundo, meninos e meninas correndo pelo trapiche inundado. Tempo de gente só, dizia minha mãe. Tempo solidão, repetia minha avó, enquanto meu pai conferia a altura do rio chegando. Nenhum menino ou menina da nossa terra compreendia que tempo era aquele. Pra gente, era tempo de felicidade. Minha avó me explicava que as águas grandes eram um nome, uma palavra, uma vida que só os olhos sabiam ouvir. Há mundos que os olhos é que ouvem, dizia minha avó. Palavras são mundos que acontecem. Eu, menino, assim imaginava. Para mim, águas grandes eram um tempo do tempo, quando o rio, ele mesmo, lua e sonhos, se via mar. O rio sonhando acordado, embaixo do chão da nossa casa. Eu ali, olhando para ele, pelas frestas do assoalho, via o rio passar toda a sua vida. Gente toda da nossa casa dormindo, eu sonhava com o rio, sonhava com as suas profundezas, com os seus mistérios, alturas e abismos, céu e chão, alma e lama, sonhos peixes, ninhos de poraquês, gigantes pirarucus, pirararas imensas, sonhos barcos, sonhos botos, sonhos vida,
saltos e pescarias, barrancos e banhos. Um menino e os seus redemoinhos de sonhos e águas. Um rio-mar e um menino. Perto da nossa casa, junto da gente, tudo do rio eu sonhava. Um dia eu pensei, será que o rio sonha comigo? Será que ele sonhava os meus sonhos, a minha correria em suas margens, o meu andar de menino, o seu andar de rio, a gente ali, lado a lado, sonho a sonho, correndo juntos, vivendo uma vida de menino e rio? Sabia o rio dos meus sonhos? Um barco, canoa, casco ou montaria, sempre sonhos. Mãe d'água, folha navegando, formigas atravessando, correria de jacundás. Será que o rio sonhava barcos como se fossem brinquedos? Sonhava o rio com as casas da gente como se fossem caracóis? Em seus sonhos de rio, ele sonhava gentes como se fossem peixes, pássaros e outros bichos? Sonhava o rio os nossos sonhos de gente e águas? Para mim, o rio sonhava acordado, indo e vindo, vida sempre. O rio também devia ser menino. Sonhava muito. O rio era um velho menino. Águas grandes, maré lançante, mergulhos de um menino, histórias para não esquecer, memórias que se ouvem, águas e mundos, um menino e o seu rio, tempo de se ir e voltar. No final de uma tarde, a minha avó quis me ensinar a conversar com o rio. Estávamos ali, sentados, lado a lado, na beira do trapiche, vendo o rio passar. Bem baixinho, com aqueles seus olhos de vó, ela me disse, quase em um sussurro, que o rio queria conversar com a gente. Consegues ouvir o rio, meu filho? Eu olhei nos olhos dela. A minha avó, bem velhinha, pequenina e magra, parecia um peixe saído do rio quando ela passava a me contar as suas histórias. A minha avó, os seus olhinhos miúdos, as marcas da vida em seu rosto, eram escamas do tempo que tentavam esconder a luz dos seus olhos negros. Quando ela me começava a contar uma história, muitas vezes eu nem sabia que era uma história. Era uma pergunta, era um silêncio, era uma palavra, era um olhar de vó, a luz do mundo de uma das suas histórias. Sem eu nem saber, sequer desconfiar, a história já estava acontecendo. Consegues ouvir o rio, meu filho? A avó queria saber. E ela olhava em meus olhos e sorria aquele sorriso em silêncio. Eu ali, menino, começava a perceber que já estávamos dentro de mais uma história. E no olhar da minha avó estava lá aquela luz. O rio, meu filho. Consegues ouvir a voz dele? Eu olhava para o rio passando, ali, na nossa frente. Ouve, meu filho. Ouve o silêncio do rio, a voz dele. Ouvi o rio, os seus silêncios, as suas palavras. Assim a minha avó me ensinou a viver uma história. Tudo do rio é silêncio, meu filho. O rio conta as histórias dele pra gente, por onde ele andou, as suas lutas e esperanças, os seus encontros, as suas tristezas e felicidades, o seu mundo de rio. A minha avó, os seus olhos acesos em suas palavras. As histórias de nós dois e um rio. Uma história da gente. Mais de 40 anos depois,
Até hoje, para sempre, tento aprender o silêncio das palavras do rio. Continuo menino, minha avó. Sigo tentando ouvir o silêncio que navega nas águas do rio. Estou aprendendo a conversar com ele, vó. Conto, no todo o silêncio da gente, as minhas histórias, os meus mundos, as minhas tristezas e felicidades. Somos amigos, bons amigos, velhos meninos. Seguimos sonhos e esperanças. Aprendi algo, vó. Aprendi que quando a gente aprende a ouvir o rio, passa a ser um rio também. Uma outra gente, pessoa de rio, vida viva, indo e vindo, pedras e portos, marés, vazantes de enchentes, correntes de água e sonhos, mundo afora. Eu sinto falta das suas histórias, vó. Sinto falta do seu olhar, da sua voz e silêncio. Lembro que era dia, uma vez, no início de uma tarde, quando eu pedi que a senhora contasse mais uma história pra gente. Lembro-me do mundo da sua resposta. Não, meu filho, história de dia não. Eu ali, sempre menino, sempre já. Só uma história de dia. Agora, avó, conte pra gente. Não, meu filho, eu não posso. História é sempre noite. Mas por quê, vó? Porque história é sonho, meu filho. História é noite. E um dia foi noite, nos olhos da minha avó, quando ela me contou uma história que eu nunca esqueci. Ainda sei fechar os olhos mais uma vez, vó. Ainda sei ser menino. Conte essa história outra vez pra gente, vó. Olhe, vó. Olhe, o dia agora já é noite. Houve uma noite, meu filho, que levaram o rio embora. Ficou só a cama dele no meio do mundo da nossa terra, um lugar vazio, abandono que se ouvia longe, eco solidão, vento que tinha arame farpado por dentro. Do rio, daqui da nossa terra, só deixaram a sombra dele, que a pressa dos ladrões não se lembrou de levar. A sombra do rio ficou lá, dentro do fundo da terra, esquecida e seca sombra, chão rachado de uma vida. A sombra do rio chorava um choro mudo, sem alma de águas. Ninguém ouvia, mas todo mundo era capaz de sentir a tristeza da sombra do rio. Era uma dor muita, meu filho. Na tarde de uma noite, nas margens do vazio do rio, não se sabe de onde, apareceram umas crianças. A noite já ia alta, toda a gente já estava dormindo. Era criança de todo lugar da terra. Elas vieram, olharam para o céu e cantaram uma canção. Lá, bem longe, um trovão tremeu o telhado do céu. Das nuvens noturnas, daquelas que a gente pouco vê, começou a cair uma chuva bem fraquinha, uma chuva fininha, chuva magrela, que parecia não ter força bastante para cair aqui na nossa terra. Relâmpagos em silêncio acenderam a escuridão da noite. As crianças, todas juntas, abriram as mãos. A chuva, enfim, veio viva. Chuva caindo, chuva prateada de estrelas, caindo dentro da palma da mão daqueles meninos e meninas de todo o mundo. Lusco-fusco, o dia ainda era noite, meu filho. Lusco-fusco, dia ainda noite, quando as crianças guardaram a chuva dentro das suas mãos. O sol estava nascendo quando elas foram até o lugar onde ficava a sombra do rio. Chegando lá, meu filho, as crianças que tinham a chuva em suas mãos fizeram dela semente e lançaram as suas águas no chão da sombra do rio. Aqueles meninos e meninas, meu filho, plantaram um novo rio, sonharam um novo mundo, semearam uma nova história. Chuva semente, meu filho,
mãos de todas as crianças do mundo. Um rio que foi plantado, sonho de vida. Quando o dia nasceu, meu filho, o rio estava aqui, de volta, vizinho da gente, respirando lá fora, perto da nossa casa, junto da gente. O nosso velho rio novo, vivo, correndo as suas palavras e silêncios. O nosso rio, meu filho, as nossas histórias. A minha avó, o seu rio, a sua vida, a noite e as histórias em seus olhos. Muito obrigado, vó. A senhora me deu uma vida. Viver é contar e recontar rios, histórias, lutas e sonhos. Hoje, na janela de algum lugar do mundo, tenho à minha frente um jornal. Notícias de uma terra. Leio que um rio está morrendo. Penso no que li. Um rio morrendo. Lembro-me de umas mãos que guardavam chuvas. Se eu fechar os olhos agora, volto a ser menino. Por onde será que andam as crianças da minha avó?